Olha, gente, aqui ó, tem os restaurantes à beira do mar aqui. Tem vários restaurantes nessa avenida aqui, olha. Que é uma avenida que tem os restaurantes aí de mariscos, frutos do mar, né? E aí continua pra cá também. Aí tem ali a Capitania da Polícia Marítima. Aqui tem algumas ruazinhas também com restaurantes, olha. A igreja ali, aquela igreja que eu fui ver a procissão que eu filmei naquele último vídeo de vlog que eu fiz. Aqui a Câmara Municipal, ó que bonita, fica bem de frente então com a Capitania aqui da Polícia Marítima. E agora então a gente vai continuar caminhando aqui até o supermercado, eu vou filmando para vocês. A cidade aqui é muito gostosa, muito bonita. Oi gente, bom dia, tudo bom com vocês? Ficar aqui meio contra o sol, porque o sol tá já, se eu virar pra lá vai escurecer meu rosto. Bom, tô dando uma passeadinha agora, vou até o Pingo Doce ali comprar umas coisinhas pra fazer comida em casa. E eu vou filmar essa região aqui pra vocês. Então vocês viram ali que nós passamos já na rua dos restaurantes aqui. Estou na frente da Polícia Marítima aqui e também aqui da Câmara, então, Municipal aqui de Peniche. Então bora lá comigo que nós vamos conhecer ali a região do Pingo Doce e as coisas que nós temos para lá também. Bora lá? Olha, para ir no Pingo Doce a gente pode passar aqui por cima dessa ponte e contornar lá, mas fica mais longe. Então contornando aqui a Polícia Marítima, olha essa muralha aqui, nós temos uma pontinha que nós vamos passar por cima dela então e também vai sair ali, sai na frente do Corpo de Bombeiros. E depois, logo virando à esquerda, nós já saímos lá no Pingo Doce. Então, bora lá que eu vou filmar para vocês. As paisagens aqui são muito bonitas também. Abriu um pouquinho o sol, aproveitei para sair agora, porque estava bem fechado de manhã. Os bombeiros voluntários. Aqui nós temos uma pontinha, então, olha que lugar bonito, gente. Mesmo quando você vai, então, aí para fazer uma compra, para ir no supermercado, você tem imagens fantásticas aí da cidade que você pode então conhecer. A gente já sai sozinho assim, já tá acostumado, né? Ah, isso é verdade. Já faz sozinho tudo. Ali, gente, olha os bombeiros voluntários. Tem um camp de trailers ali também, de estacionamento de trailers lá, ó. Acho que não vai dar pra vocês verem lá, ó. Lá tem uns trailers acampados e também tem umas ambulâncias ali. Não sei se é um estacionamento de campismo ou se é para aqui dos bombeiros, mas eu acho que não, olha lá, é assim de camping mesmo, ó. Aquele ali, ó, vou ver se eu consigo aproximar, ó. Dá para ver que lá tem uns trailers estacionados.
continuar aqui. Tô muito pertinho aqui, viu? Olá, boa tarde. O que eu fico meio desanimada às vezes, assim, com o canal, são os comentários que às vezes a gente recebe, assim, lá no canal. As coisas que meio que desanima a gente, mas eu tô exposta, né? Então às vezes eu questiono se vou continuar com esse canal aqui ou não. Olha que bonito aqui, ó. Os bombeiros voluntários, gente. Tem aqui o emblema deles aqui. Porque às vezes você faz com carinho o negócio, você expõe seu sentimento e vem pessoal dar palpite furado em cima do negócio. Que energia negativa da pessoa em cima de você. Aí você fala, pô, não ganho nada pra fazer isso, tô me expondo aqui à toa. Não sei se vale a pena não, viu? Já pensei várias vezes em parar com esse canal aqui. Porque às vezes viver mais escondida é melhor. Você faz sua vida aí. Olha que bonito, gente. Aqui tem umas... Não sei se vai dar pra ver que tá escuro. Acho que não vai dar pra ver uma exposição aqui dentro dos bombeiros. Pessoal trabalhando. Mas vamos ver, né? Se eu for parar, eu aviso vocês. Ó, gente, tô parando o canal. Uma avenida bem gostosa aqui também, as gaivotinhas voando. Cidade bem movimentada. Passamos o bombeiro voluntário. Tem aqui um comérciozinho aqui. A gente já vira à esquerda ali, já está no Pingo Doce. É uma espécie de um centrozinho comercial. Toda a volta dele tem lojas. Eu não dei uma volta aqui, mas toda a volta tem comércio aqui. Olha ali, gente, ó. Instituto Politécnico de Leiria. Não sei se vai dar para vocês verem aqui. Vou ver se eu dou um zoom. Ó, Instituto Politécnico de Leiria. Não sei quais os cursos que tem ali. Mas é uma escola, então. Instituto Politécnico. Aí a gente atravessa aqui, olha. Aqui já dá, então, no centrinho comercial que eu falei. Onde tem aqui o mini preço. Tem uma loja aqui de utensílios domésticos. Tem um chinês grande aqui. Olha, uma ótica ali do outro lado da rua. Uma loja grande da China aqui, ó. Veja aqui, chama. Veja aqui. Olha, com bastante... É bem grande essa loja aqui. Eu entrei para comprar uma taça aqui lá onde eu trabalhava. Lá onde eu tô morando não tem. Então vim comprar uma taça aqui, ó. Bem grande aqui. Fica então aqui nesse centrinho comercial, que é na frente do mini preço. Olha ali, ó. É a cabeleireira que eu fiz o meu cabelo. Na boutique cabeleireiro, chama? Não, pera um pouquinho. Chama Glamour. Glamour cabeleireiro, ó. Bem ali, ela tem uma loja de perfume do lado. E tem a cabeleireira que eu fui ali do outro lado, ó. Aqui nessa lojinha. Vou ver se depois aqui nessas duas lojas, ó. Vou ver se depois na saída do mercado eu mostro pra vocês lá. Então toda a volta aqui tem essa loja aqui de chinês, tem essa loja aqui gorda, que tem utensílios domésticos, estacionamento público aqui, olha. Deve pagar, né? E aqui então o mini preço. E depois ali o Pingo Doce. No Pingo Doce, como eu falei, ele tem também o restaurante, que você pode então vir almoçar aqui. Mas eu acredito que no mini preço também, olha. Tô vendo mesinhas aqui, então eu acho que mini preço também tem refeições. Mas eu vou ser bem sincera, a primeira vez aqui que eu vim no mini preço, não gostei muito do atendimento do funcionário, foi meio grosseiro comigo. E já o Pingo Doce já foi bem atencioso, todos simpáticos.
Então acabei optando por vir comprar só no Pingo Doce, apesar de que o mini preço às vezes tem preços mais em conta. Mas a diferença é pouca e eu acabei optando por vir comprar aqui. Olha, tem outra loja grande aqui também de Sky. De coisas, né? Coisas para casa, malas, olha. Tipo loja do chinês também. E agora eu vou ter que desligar, porque dentro do Pingo Doce não pode filmar, vocês sabem, né? Olha, tem peixaria lá do outro lado. Mas peixe fresco eu vou buscar lá no mercado, que eu quero ainda ir lá filmar o mercado para vocês. E vou filmar lá. E vou comprar lá os meus peixes. E agora eu vou... Olha aqui o restaurante do Pingo Doce. Ó, o pessoal tá comendo ali, tá vendo? Tá? Tô com o meu flash ligado, não sei por que que ligou. Sozinho aqui. Agora eu vou desligar aqui pra entrar, tá, gente? Ó, deixa eu só mostrar aqui pra vocês. Ó, Pingo Doce. Nós vamos entrar ali, tá? Gente... Achei que fosse tá sem muita gente. Hoje levou na segunda-feira que não tem muito movimento, né? Mas doce ilusão, o mercado tava lotado e acabei que não deu para filmar nada mesmo lá. Acabei que tive que fazer a compra, mesmo porque não dá para comprar e ficar filmando, né, gente? Então eu fiz a minha comprinha, mas para alegria de vocês, vou filmar a compra a hora que eu chegar lá em casa e vou mostrar pra vocês aí quanto que deu, tá legal? Então bora lá pra casa. Olha, vou passar aqui em frente à cabeleireira, mas não vou parar agora pra falar um oizinho pra ela não, porque eu tô com as compras aqui, tem coisa que eu tenho que pôr na geladeira, tá? Outro dia eu venho aqui e falo com ela um oizinho e apresento vocês aí pra ela e a gente tenta bater um papo com ela, tá legal? Bom, gente, eu vou mostrar a comprinha para vocês, mas eu não vou mostrar o apartamento porque eu não tenho autorização do dono, né, do proprietário do apartamento. Então, eu vou mostrar só a compra aqui, vou mostrar os itens que eu comprei e depois eu falo o valor de cada item olhando aqui na nota, porque eu não vou lembrar item por item aqui para falar para vocês. Então, eu comprei, olha, salada, porque eu não compro por mês, né, eu compro assim por semana ou conforme vai faltando. Então, olha, eu comprei 3 molhinhos de tomate, porque eu gosto bastante de fazer macarrão com molho de tomate. Comprei uma massa de tomate aqui também de tubinho para me salvar e um dia que acabe esse daqui eu queira fazer um molho de tomate. Só compro uns 2 tomatinhos e uso, então, a massa de tomate mais concentrada para fazer o molho. Pistaches que eu gosto de comer à tarde ali com vinhozinho, os meus vinhos, né, que não pode faltar, que eu gosto bastante de tomar vinho. Então eu comprei dois vinhos Santa Quitéria, que ele é baratinho e pra mim eu gosto porque eles são bem suaves. Eu não gosto de vinho muito seco, então comprei esse daqui, são vinhos brancos, gosto bastante. Comprei uma caixa de... Eu queria uma caixa de fósforo só, mas não tinha. Acabei comprando esse conjuntinho de 4 caixas de fósforo para acender meu incenso, que eu gosto de acender um incensozinho para refletir, meditar. Então, comprei meu fósforo. Comprei um cogumelo, que eu gosto de fazer cogumelo na manteiga. Mirtilos também, que eu gosto. São 125 gramas de mirtilo. Mirtilo não é muito barato, não. Mas eu gosto e eu acho que eu mereço comprar umas coisinhas que eu gosto. Alface, acho que já falei. Pão, comprei 4 pãezinhos para fazer o meu café, meu pequeno almoço, né, meu café da manhã. Pipoca, que às vezes também gosto de estourar uma pipoquinha para assistir um filminho. Batata para fazer um bacalhau, que já está aqui dessalgando, que eu comprei também um bacalhau lá no Pingo Doce, também paguei R$3,99 esses 2 pedaços de bacalhau aqui, já tá dessalgando, que eu fazia então bacalhau com batatas. Banana, comprei, que eu gosto de uma frutinha também. Pimentão para fazer, que eu gosto de pimentão pôr no molho de tomate. Tomate, berinjela. Esse queijo curado aqui, que é uma delícia do Pingo Doce, ele é de vaca, mas ele é bem picantinho, bem gostoso aí pra comer também, ou com pão, ou acompanhar com uma salada, ou mesmo tomar um vinho comendo aí um milho verde. Bom, e esse M&M aqui também que eu gosto, de dar uma beliscadinha no chocolate de vez em quando. Aí eu comprei esse chocolate aqui, quer ver? Deixa eu ver se eu acho ele. Eu comprei...
Eu comprei esse chocolatinho aqui, que ele é uma imitação do M&M, mas ele tem uma casca muito dura e não é gostoso. Então eu acabei comprando ele, eu como, mas não é o M&M, entendeu? E agora, como eu achei o M&M lá no Pingo Doce, acabei comprando também esses dois pacotinhos aqui de M&M. Então essa compra total ficou em 26,81 euros, olha. Deixa eu ver se vai dar foco aqui. Sem meu, olha lá, 26,81 euros a compra total, e eu já falo pra vocês aí, item por item, quanto que custou. E depois não tinha também no Pingo Doce o que eu gosto, aqueles choquinhos para fazer na manteiga, não tinha. Acabei passando ali no... Acabei passando então no mini preço que é do lado ali e comprei 7,29 euros. Achei caro, até a menina do caixa falou, olha, custa 7,29 euros, a senhora vai levar? Mas como eu tô com muita vontade de fazer os chocos na manteiga também, que eu gosto bastante, então acabei comprando, mas sei que tem chocos aí mais barato, que inclusive eu comprava no próprio mini preço lá em Viseu, eu pagava 3 euros o pacote de chocos. Eu vou mostrar pra vocês o tamanho que é aqui dos chocos que eu comprei então no mini preço, daqui da Pesca Nova. Vem então 2, 4, 6, 8, 10, 12 chocos, 500 gramas de choco limpo também, mas é meio caro, né? Mas eu comprei porque eu gosto de chocos e acabei comprando. Então essa foi a comprinha aqui, no total deu então 26,81 no Pingo Doce e 7,29 então no mini preço dessas coisinhas que eu comprei. Vou falar item por item agora quanto que eu paguei. Então, olha, o pistache, R$3,49 com 200 gramas. O milho de pipoca, 250 gramas, 32 cêntimos. O condicionador de... concentrado de tomate em bisnaga, 69 cêntimos. Pastilha de chocolate, que é a M&M, paguei R$3,49 cada uma. Polpa de tomate, 25 cêntimos cada caixinha. Pãezinhos a brasileira, olha, brasileiro mini bag. É, acho que tipo, é o mais próximo aqui que tem do nosso pão francês aí. 17 cêntimos cada um. Batata, 750 gramas de batata, 89 cêntimos. Pimentão, 46 cêntimos, uma unidade. Berinjela, 55 cêntimos, uma unidade. Salada napolitana, que já vem pronta para uso, 1,59. Tomate, peguei 600 gramas de tomate, 1,19 euro. Mirtilo, 1,99 euro, 125 gramas. Banana, 1,270 kg, 1,33. Cogumelo, 254 gramas, 1,65. O queijo, 3,49 por uma unidade de quanto que ele tem? Uma unidade de... Puta merda, onde que tá aqui? Não sei onde tá aqui, mas deve ser um meio quilo isso daqui, né? Meio quilo, acho. Bom, o queijo, então, grande, né? Que eu comprei, R$3,49 o queijo inteiro. Os dois vinhos, R$1,49 cada. Fósforo, 59 cêntimos. Este pacotinho com 4 caixinhas de fósforo. E o total, então, R$26,81. Bom, essa é a comprinha. Depois vocês colocam aí no comentário se vocês acharam que é cara ou barata, tá bom? Eu não sei. Às vezes eu acho caro, às vezes eu acho barato. Depende do meu estado de espírito. Mas hoje eu fui lá, comprei. Pra mim tá tudo bom. Mas deixem aí nos comentários o que vocês acham, tá legal? Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aí do nosso tour ali até o mercado, das comprinhas que eu fiz. Se inscreva no canal se você não é inscrito ainda. Deixe seu like aqui também, seu comentário, para dizer se você está gostando desse tipo de vídeo ou não. E eu espero vocês aí no próximo vídeo, ainda aqui em Peniche. Um grande abraço, tchau!